Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no universo das suculentas e cactos. E esse vídeo aqui é a parte 2 do brinde às cegas, isso daí. Pessoal, quem faz pedido com a gente, todo mundo ganha brinde nos seus pedidos. Mas hoje a gente resolveu fazer aí um vídeo de forma diferente. Quem vai escolher o brinde vai ser você e o nosso cliente que fez pedido com a gente. Só que vai ser às cegas, olha aí, ó. A gente fez uma seleção aqui de plantas, tanto suculentas quanto cactos, e a gente vai ligar, a gente tá ligando aí pros nossos clientes, já tem a parte 1 desse vídeo aí, estamos ligando e é o cliente que tá escolhendo aí os seus brindes. Ele tá escolhendo um número e a gente vai mandar esse brinde aí pra ele depois. Então bora lá, o Rafael já fez os clientes dele, né, Rafael? É isso aí, ó, eu já fiz os meus clientes, liguei agora há pouco, depois eu vou ligar pra outros clientes meus, fiz apenas de alguns clientes. E a gente, conforme o andamento, a ordem dos pedidos, a gente vai ligando. E agora a Tatiane vai ligar para os delas aí. Para onde você vai? Qual é o DDD? O primeiro aqui é 41. 41 é Santa Catarina ou é Paraná? 41 eu acho que é Paraná. Paraná, né? Liga aí então, vamos ver. Vamos aí, lá, ó. Então. Olha aí. Vamos lá, pessoal. Lembrando, quando a Tatiane ela liga, a gente pergunta se a pessoa quer escolher cacto ou suculenta de brinde. Isso daí, ó. Tá, essa daqui ela fez pedidos de mais suculentas aí, ó. Acho que ela, exato, vai querer escolher suculentas. Lembrando, ela tem direito a um brinde ou dois brindes? Essa daqui é brinde duplo. Ela deve ter feito aí pagamento de repente. É isso aí, pessoal. Aí, ó. Muita gente pergunta, mas por que que uns têm direito a brinde simples, um brinde, e por que alguns têm direito a dois brindes, tá bom, pessoal? Quem faz o pagamento via Pix ou depósito bancário tem direito a dois brindes, porque a gente não paga taxa de cartão de crédito. Quem faz o pedido via cartão de crédito, mesmo assim, ganha brinde, só que ganha um brinde apenas aí. Vamos lá? Essa aí. Vamos para a primeira? Primeira que é a Ana Maria Geniatti. Então tá bom, então, ó. Vai ligar para ela. Ligando. Será que vai atender? Vamos ver. Nossa, cliente já há bastante tempo, hein? Vamos ver. Olá. Olá, dona moça. Bom dia, Ana. Tudo bem? Bom dia, minha querida. Eu tô bem. E você? Como é que você tá? Tudo ótimo. Você teria um minutinho pra falar comigo? Com certeza. Ah, que bom. Então, essa sua ligação, ela está sendo gravada. Depois vai estar num vídeo nosso no canal do YouTube. Ai, meu Deus, que delícia. Ó, você tem direito a dois brindes aí no seu pedido, né? Sim. Então, ó, esses brindes que você vai ganhar aí, você quem vai escolher as cegas agora aqui com a gente nessa ligação. As cegas, Tati! Isso daí, ó. Ana, a gente fez uma separação aqui de plantas, de suculentas, são 15 números, e temos cactos também, são 12 números. Você prefere suculentas ou cactos? Suculentas. Ah, ó, então vamos lá, ó. Você tem direito a escolher aí, ó, dois números aí das suculentas. É do 1 até o 15. Quais os números que você quer? Ai. Ó, Ana, eu tô apontando pra um aqui pra você escolher esse. Olha aí, qual, ó. Qual será que é que ele tá apontando? Dá uma dica. Ai, meu Deus. Você... Ó, a dica que eu vou dar é a seguinte, ó. Tem suculenta de coleção, tem momoca, tem aquelas híbridas do universo da suculenta. Tem uma paniculata enorme matrizeira. Tem um aeônio gigantesco, lindo. Olha aí, ó. Ai. Depois de noite você vai ver esse vídeo aí, ó. Meu Deus, que desespero. As cegas é muito desesperador, gente. E aí, quais os números? Número 8. Número 8, olha aí. Rafael, o Rafael já tá pegando ela aqui na mão. Ó, o número 8, o pessoal de casa já tá olhando. O número 8. E a próxima, qual que é? Depois tu vai saber qual que é. Ai, que legal isso. Eu adorei, gente. Parabéns. Que legal. Ai, número 11. Número 11. Ó, 11. Tá também, aqui. Muito legal. Então tá aqui a Ana. Os dois brindes dela. O que é? Ó, número 8, você ganhou uma paniculata, uma echeveria paniculata enorme. Eu não acredito, a matrizeira veio pra mim. Olha aí, ó. Uhum. Uma paniculata e você ganhou no número 11 uma echeveria melaco, que vai de brinde também pra você aí, ó. Ai, que lindo, gente. Muito, muito, muito obrigada. Parabéns pela iniciativa, de verdade. Parabéns.
Que bom que você gostou, Ana. Ah, que legal. Amei. Obrigado por ter participado aí com a gente aí, ó, escolhendo o seu brinde às cegas. Muito obrigada por ter ligado, gente. Imagina, obrigada, então olha aí, ó. Trabalho, vocês são demais. Ah, a gente que agradece. Seu brinde tá indo aí, ó, junto com as suas plantas aí, tá bom? Que delícia. Obrigada. Muito obrigada. Um grande abraço e bom trabalho. Tchau. Até mais. Então tá bom. Olha, e agora aí, a Tatiane vai anotar ali. Tá bom? Vamos anotar aqui os brindes. A Ana ganhou o brinde número 8, que é uma paniculata. Olha só, gente. Que maravilha essa Echeveria paniculata. E ela ganhou a número 11, que ganhou uma Melaco de brinde, gente. Ou seja, são presentes aqui do Universo das Suculentas para todos os nossos clientes que mostram a sua confiança aqui no nosso trabalho. Bora para mais uma ligação, Tatiane? Bora, vamos lá. E aí, esse DDD é de onde? Esse daqui é um pedido triplo, gente. São três pessoas que estão fazendo o pedido junto. Exatamente, ó. Tem muita gente que faz isso, ó. Pede, faz um pedido junto aí para dividir o frete. Então, nós vamos ligar para a pessoa que fez o pedido aí. É isso aí. Então, lembrando, embora sejam três pessoas que fizeram o pedido, a pessoa que nós vamos ligar, a que fez o pedido, tá bom? Essa pessoa é que vai escolher os três brindes. Nós não vamos ligar para as três pessoas separadas, tá bom? Foi sempre... a que passou o pedido aí que nós vamos fazer a ligação. É isso aí. Qual é o DDD? É 43. 43. Nós vamos novamente aí, provavelmente, estado do Paraná. É isso aí. A não ser que a pessoa talvez esteja morando em outro local. É, né? Às vezes acontece do DDD ser de um local e a pessoa tá em outro, é, né? É isso aí. Qual é o nome da pessoa? Essa daqui é a Bruna. Bruna, vamos lá então. Vamos ligar então. É vamos estado ver se... do Paraná. Vai lá. Vamos lá. Bota aí no Viva Voz. Será que vai atender? Vamos lá. Lembrando, pessoal, se não atender, a gente vai ligar depois novamente. Vamos passar para outro e depois a gente liga. Lembrando... que sempre muda, pessoal, ó. A parte 1 e parte 2 foram os mesmos códigos que foram gravados juntos. Mas os outros vídeos vai ser trocado os códigos. Será que não vai atender? Talvez a pessoa pode estar no trabalho também, né? É, pode ser, né? Isso aí. Não vai atender. Vamos deixar para ligar depois para essa daqui. É isso aí, ligamos depois, tá bom, pessoal? Pode ser que esteja no trabalho, né, gente? Vamos tentar mais uma? Vamos lá. Vamos lá. Agora, ligado. Qual o DDD agora? Agora é 54, ó. Esse daqui é do Rio Grande do Sul aqui, 54, gente. 54, provavelmente região da Serra aqui no Rio Grande do Sul. Talvez região mais de cima, região de Soledade, Passo Fundo. Aquela região ali. Vamos ver. Essa daqui, deixa eu ver como é que é o nome. Deixa eu achar o nome da pessoa aqui. Eu acho que é a nossa cliente de Marau, esse número isso, aí. Isso, exatamente. Maristela. Maristela. Vamos lá, então. Liga para ela, vamos ver se ela vai atender. Vamos ver se... Olha, é perto do meio-dia, deve estar fazendo almoço. Ali, ó. Alô? Oi! Bom dia, Maristela! Oi, Amada! Tudo bem? Tudo! E com você? Tudo chique! Ah, que tudo bom! Você teria um minutinho para falar com a gente? Pode sim! Ah, que bom! Então, ó, essa sua ligação tá sendo gravada para um vídeo nosso no YouTube. Sério? Aham, depois à noite você vai poder ver esse vídeo lá. Que chique! Ok, pode falar. Ó, você fez um pedido com a gente aí, o seu pedido já tá separadinho, pronto pro envio agora na próxima semana. E você tem direito a um brinde, né? Sério? Isso. E esse brinde você vai escolher agora aqui com a gente nessa ligação, só que vai ser às cegas, hein? Sério? Aham. Ah, ótimo, ótimo. Não, mas eu vou lembrar. Pode mandar. Olha aí. A gente fez uma separação aqui, Maristela, de suculentas e cactos. Você prefere brinde de suculentas ou cactos? Suculentas e equivérias. Olha aí, ó, então. A gente separou aqui... 15 números de suculentas. Aí você tem que escolher aí do número 1 ao número 15. Qual o número que você quer? Que rufem os tambores, hein? Que rufem os tambores. Vamos lá, ó. Ó, eu gosto do número 12. Número 12. Mas todo mundo tá escolhendo essa número 12 hoje. Mas o que será que o povo tem com o número 12 hoje?
Eu não creio. Olha aí, ó. Olha, já é a terceira que escolheu essa daí hoje. Número 12. Ah. Olha aí. Número 12, você ganhou uma Estapélia Shinzi Angolensis aí, ó, de brinde, que vai junto com o seu pedido aí, Maristela. Olha aí. Ah, oh, que legal. Muito obrigada. Que legal, é isso aí, ó. Suculentas. Ah, oh, que bom. Eu tô fazendo gente... as minhas vizinhas aqui que tem suculentas, digo, comprem em travesseiro que tem umas mudinhas maravilhosas. Ah, que legal. A frente da minha casa tem só suculentas, amada. Olha só. Aí, que legal, tá que legal. Cheio. Que legal, a gente fica lindas. Muito feliz. Esperamos que você tenha gostado aí do seu brinde. Obrigado por participar aí com a gente, Maristela. Um abraço. Até mais. Tchau, tchau. Beijo, tchau. Olha aí, que legal, gente. Mais uma cliente aí que escolheu às cegas o seu brinde. Lembrando, todos os clientes que fazem compra conosco, todos eles que fazem compra conosco, têm direito a brinde. Lembrando, alguns têm direito a brinde duplo. Aqueles que pagam via Pix, depósito bancário ou transferências têm direito a brinde duplo. E essa é uma brincadeira que nós estamos fazendo agora. Aqui com os nossos clientes, né? Para eles escolherem as cegas. Vamos para mais um? Isso aí, vamos lá para mais um, hein? Vamos lá para mais um ali. O pessoal tá gostando dessa brincadeira. Vamos lá para mais um, gente. E agora qual é o DDD? Ó, a cliente que eu tinha ligado antes ligou de volta, deixa eu ver. Isso mesmo, depois eu vou ligar para ela. É isso aí, depois liga. Ela mandou mensagem, ligou de volta e mandou mensagem. Você me ligou? Depois eu vou ligar para ela ali, ó. Muito bem, qual é o DDD? Agora é 55, é Rio Grande do Sul também. Rio Grande do Sul. Mas é mais lá para baixo, no canto do estado lá, né? 55, provavelmente região de Vacaria, provavelmente. Vamos ver, a Tatiane tá discando ali. Tem que cuidar para não discar o número errado, né? A gente disca no mesmo número que a pessoa fez o pedido aqui conosco do WhatsApp, tá, pessoal? E lembrando, ó, você que não fez ainda suas compras conosco, faça o seu pedido e aproveite aí participar das brincadeiras conosco aqui. Mais uma aí, uma promoção aqui do Universo das Suculentas nesse mês de setembro. Ó, então, essa daqui eu acho que é da praia, se não me engano. Vamos ver aí? É Dona Dalva. Dalva, vamos lá. É litoral, então? Litoral, 55. Eu não sabia que litoral era 55. Mas pode ser outro número, né? Ah, é. E talvez esteja em outro lugar. Ó, esse é brinde duplo. Vamos entender. Será que vai atender? Junto. Vamos lá, Dona Dalva. Lembrando, aqueles que nós não conseguirmos falar, nós vamos ligar depois novamente, hein? Alô, bom dia, Dona Dalva. Bom dia, tudo bem? Tudo bem, é a Tatiane do Universo das Suculentas. Sim, que bom falar contigo. Tudo bem. A senhora teria um minutinho? Claro. A gente tá ligando, Dona Dalva, porque a senhora tem direito aí a escolher um brinde duplo aí pro seu pedido, que a senhora fez aqui com a gente. Que maravilha. E a gente tá fazendo as ligações aí e tá gravando um vídeo. Depois a senhora vai poder ver aí a sua ligação num vídeo nosso aí no canal do YouTube. Que bom. Então, ó, Dona Dalva, a gente fez uma separação aqui de suculentas e cactos. A senhora gosta mais de suculentas ou cactos aí, como brinde? Cactos eu tenho pouquinhos. Seria melhor cactos, então. Olha aí, ó. Então, ó, a senhora tem direito... Que vocês têm uns que estão florindo, né? Tem, ó. E nesses brindes aqui que a gente separou, tem vários que já estão com floração, ó. A gente separou aqui, ó, Dona Dalva, do número 1 ao número 12. A senhora pode escolher dois números aí, ó. Tá, escolha sim no chute. E isso, esse vídeo que a gente tá fazendo é escolha de brinde às cegas aí, ó. Várias pessoas a gente já ligou hoje e tá sendo bem legal aí esse... Do número 1 ao número 12, escolha dois números. Isso. Tá, pode ser o número 6 e 8. Olha só! Olha só, Dona Dalva escolheu o número 6 e o número 8. 8, e já vou lhe dizer que tem flor, hein? Tem flor aí, ó. Ó, dois cactos que você escolheu, Dona Dalva. Um que você escolheu é o Orelha de Mickey. Esse que você é o número 6, Orelha de Mickey. Esse aqui é o vermelho, Orelha de Mickey Vermelha.
Existem três variedades, né? O branco e o amarelo. Esse aqui é o vermelho. E o número 8, que é o número 8 com flor, você ganhou aí uma Mamillaria lanata. Tá lindo com a sua floração aí, ó. Já tá cheio de florzinho lanata. Floração rosa? Isso, é uma floração rosa, puxando pra um pink. É uma floração bem, bem, um rosa bem forte aí, ó. Sim, é lindo. Depois à noite que aí, bom, fico feliz. O vídeo muito já obrigada. Vai estar no ar e a senhora já vai poder ver aí os seus cactos de brinde. Obrigado, obrigado aí por poder participar com a gente, dona Dalva. Tá bom, muito obrigada. Sucesso aí no trabalho de vocês. A gente que agradece. Até mais. Tchau, tchau. Até mais. Tchau, tchau. Tchau. Tá aí, ó, olha mais aí. Uma cliente aí. Dona Dalva escolheu cactos e olha, o pedido dela era só suculentas, hein, gente? Pedido só suculenta, mas ela resolveu escolher cacto de brinde. Muito bom mesmo aí. Lembrando, os dois cactos que ela escolheu é o cacto número 6, que vocês podem ver, é uma escolha às cegas. É uma orelha de Mickey. E ela escolheu o número 8, que é uma Mamillaria lanata. Olha só, com a sua floração, tá muito bonita ela aí. Tá bom? Muito bonita mesmo. Tem mais número para ligar aí, Tatiane? Tem. Vamos terminar de anotar aqui os brindes da dona Dalva. Tem mais quantos números que você... Tem mais dois aqui, ó. Vamos lá, então, porque... Tá, vamos escolher aqui. E agora, qual é o DDD, Tatiane? Ó, esse aqui é de longe, hein? Meu Deus. Número 81. O DDD 81, gente, isso é longe. 81 é lá pra cima, vamos ver aqui. Nordeste deve ser, provavelmente, né? Mas vamos lá. Fez o pedido conosco, tem direito a brinde. É um brinde ou dois brindes? Esse daqui é um brinde. Um brinde. Provavelmente fez o pagamento com um cartão de crédito. Aí tem direito a um brinde. Fez o seu pedido. Viviane, ó, de Recife. Recife, qual é o nome? É Viviane. Viviane do Recife. Vamos ver aí, ó. Tomara que atenda, né? Alô? Alô, bom dia, Viviane. Bom dia, Tati. Tua voz é conhecível. Não é reconhecível. É impossível não conhecer tua voz. Tudo bom, Viviane? Tudo bom, Flor. Viviane, é o seguinte... A sua ligação, ela tá sendo gravada para um vídeo nosso no canal do YouTube, porque você tá participando aqui do Brinde às Cegas. Você fez um pedido com a gente aí, você tem direito a escolher um brinde aqui. Que coisa linda! Olha aí, e a gente separou aqui, ó, um grupo de suculentas, do número 1 ao 15, e tem cactos também do 1 ao 12. Você prefere suculentas ou cactos? Eu prefiro suculentas. Ó, então do 1 ao 12, que número que você escolhe aí? Que rufem os tambores agora, eu tô nervoso aqui, ó. Eu escolho 12. Meu Deus do céu, mas não novamente. Pode ser, já é a quarta pessoa que escolhe essa suculenta. Todo mundo quer o número 12 hoje. Olha aí, ó, número 12. Vai levar de brinde para casa uma Estapélia angolensis, Estapélia chinze angolense, que faz parte aí do grupo das Asclepias. Olha aí! Arrepiei todinha. É aquela que tem as florzinhas roxas, né? Que fica linda, parece uma estrela roxa. É isso aí. Sim, ela é perfeita. Ai, obrigado, Viviane, por participar aí com a gente. Imagina, eu que agradeço, tô super feliz por isso. Ah, que legal. À noite o vídeo vai estar já no canal disponível aí, você vai poder ver lá a sua plantinha já que vai no pedido lá pra você, tá? Tá. Obrigado por participar com a gente, tchau, tchau. Obrigada, tchau. É isso aí, ó, pessoal, mais uma cliente que participou aí conosco, fez o pedido, escolheu o seu brinde, é escolha do brinde às cegas. Eu já sei, se você fez o pedido e você não recebeu a ligação, você está ansiosa. Ou ansioso, né? O pessoal vai ter já um mini infarto aí, esperando a ligação para poder escolher o seu brinde, hein? Vamos ligar para o último aqui? Vamos ligar para o último de hoje. Ó, mais um Rio Grande do Sul. Essa daí é a cliente que não atendeu, aquela? Não, depois a outra, a que não atendeu, a gente vai ligar na outra... Na outra série de vídeos aí, ó. Vamos lá, então. Mais um aí, Tatiane. Vamos lá. Essa aqui é 5-4, é aqui da região. 5-4, vamos lá. Ah, não, lá. É da região lá da Serra, né? Vamos lá, então. Vamos aqui.
Mais uma cliente aí que fez o pedido com a Tatiane. Fez o pedido com ela aí. Vamos ver. Vamos lá. Tem um... Opa, pera aí que eu digitei alguma coisa errada aqui que não... Vamos lá. 54... Deixa eu tirar um 9. 99, ali. Não fala o número aí, porque senão... Não, é só o início aí, ó. Aqui, ó. É ali. Que eu botei um 9 a mais e não tava aparecendo. 54, qual é a região? Eulália de Vacaria. Eulália, vamos lá. Cidade de Vacaria, no Rio Grande do Sul. Bora ligar. Vamos lá. Vamos atrapalhar o almoço das pessoas agora. Aí, ó. Vamos ver, será que vai atender? Vai. A pessoa deixa o almoço tirado. Eulália, bom dia! Bom dia, tudo bem? Tudo bem, a Tatiane do Universo das Suculentas. Ah, tudo bem. Eulália, você tem um pedido aqui conosco e você tem direito a escolher um brinde. Ah, tá. Eulália, a gente tá fazendo um vídeo, essa sua ligação tá fazendo parte desse vídeo e você vai escolher um brinde às cegas aqui com a gente. Depois você vai poder ver esse vídeo aí à noitinha lá no nosso canal. Uhum. A gente fez uma separação, Eulália, de suculentas e cactos para vocês poderem escolher. Você prefere suculenta ou cacto como brinde? Suculenta. Olha aí. Então, a gente separou 15 suculentas. Você pode escolher aí do número 1 ao número 15. Qual que você quer escolher aí, Eulália? Número 10. Número 10. Uhul! Eulália, você escolheu uma bem lindona. Ah, que bom. Olha aí. Muito bem, Eulália. Parabéns aí. Número 10, você levou uma suculenta híbrida aqui do Universo da Suculenta. É uma gibiflora, daquelas que ficam grandonas, hein? Ah, que bom. Aí, ó. Obrigado por ter participado aí conosco. Esse seu brinde tá indo junto com o seu pedido aí. Tá saindo aí segunda-feira aí o seu pedido, tá bom? Tá bom. Então, ó, à noitinha o vídeo já vai estar lá no ar. Daí você vai poder ver o seu brinde lá, tá, Eulália? Ah, tá bom, então. Obrigado por participar aí com a gente. Tchau, tchau. Tá, tchau, tchau. É isso aí, pessoal. Mais uma cliente. Mais uma cliente que fez a escolha do seu brinde. Vou anotar aqui, a Tatiane, né? Vai anotar ali. É uma híbrida do Universo das Suculentas. Então, mais uma cliente que fez o seu pedido aí conosco. Então, se você ainda não fez o seu pedido, faça. Aproveite as promoções do Universo da Suculenta. Tem suculentas no pote 11. Tem as suculentas maiores, que são as suculentas gigantes. Tem vídeo disponível. Assim como também tem muitos cactos disponíveis aí para vocês. Tá bom? Obrigado a todos que têm participado aí conosco. Daqui a pouquinho vai ter mais série. Parte 1, parte 2, parte 3, parte 4, parte 5. Muito brinde aí pra vocês, né, gente? Todo mundo ama brinde, então bora lá dar brinde pra vocês, né? É isso aí. E lembrando, não se esqueça... Sejam sempre muito bem-vindos aqui no Universo das Suculentas e Cactos. Tchau, tchau, pessoal! Até mais!